leven in een wereld van papier. Onze honger naar papier lijkt niet te stillen. De gemiddelde Belg gebruikt jaarlijks 350 kilogram papier. België heeft de tweede grootste papierconsumptie ter wereld. De wereldpapierconsumptie ligt vandaag 20 keer hoger dan een eeuw geleden en is verdriedubbeld de afgelopen 30 jaar. In het zuiden is het goedkoper om papier te produceren dan in het noorden. Daarom verplaatst deze industrie zich naar landen zoals Indonesië, Zuid-Afrika, Uruguay en Brazilië. Het klimaat in deze landen is gunstiger en de eucalyptusbomen die gekweekt worden om papierpulp te maken, groeien er sneller. In Brazilië is een boom na 7 jaar al klaar voor productie, terwijl in Europa een boom pas vanaf 40 jaar oogstrijp is. Você vê aqui, tudo é eucalipto aí, ó. Essas parambeiras e tudo. Aqui tem perto de... Aqui bem pra cima tem aqui pro lado do Imbaré, tudo é eucalipto da Vera Céu. O que você vê aqui nessa mata aí, ó, tudo aí é eucalipto. Muita correria. E foi essa parte da mangaria dos fazendeiros, né? A matéria entrou, aí chegaram e venderam as fazendas para a Vera Céu e a Vera Céu tomou conta de tudo. E tem os pobres aqui passando necessidade, porque essa Vera Céu está dentro. Muito pobre passando necessidade. Falta de emprego, que não está tendo. Cada Vera Céu, né? Aí acabou aqui o estado de o município de Ionápolis, acabou sob emprego. Eu falei que essa fábrica aqui custou 1,2 bilhões de dólares, né? Que é um investimento grande em qualquer lugar do mundo, né? Principalmente no sul da Bahia, que precisa de ter investimentos para ter o seu desenvolvimento, né? Bom, uma fábrica como essa aqui, né? Da mesma forma que o eucalipto, a floresta plantada, diferentemente dos telefones celulares que tem, que se chama portabilidade, né? Ou seja, você muda de uma operadora para outra, uma fábrica como essa e as plantações, elas não mudam daqui para um outro lugar. Então esse investimento, ele está aqui para ficar aqui o resto dos tempos. Para que seu filho ou parente mais próximo possa se divertir por 5 minutos no pula-pula, exclusivo da panificadora, instalado na Praça Castro Alves, nos dias sexta, sábado e domingo. Você sempre sonhou com uma loja que lhe dá garantia, oferece qualidade nos seus produtos e economia acima de tudo? Pois é, agora... Olha, mudou bastante porque o índice... de gente de fora cresceu, né? Para nós, as vendas de carro aumentaram muito e eu acho que a cidade toda foi beneficiada porque teve esse atacadão, né? Depois tudo cresceu na cidade, a cidade toda foi favorecida.
existe o ponto que, né, que as pessoas acham desfavorável. Agora, para nós aqui no comércio, está sendo favorável. Ajudou bastante. Você pode dizer assim, ah, mas o PIB do município de Eunápolis cresceu, né? É considerado uma cidade rica. Sim, o PIB cresceu, é uma cidade rica, mas rica para quem? Para a maioria da população? Não, para meia dúzia de pessoas que sequer moram aqui, moram em outros países, que talvez nem conheça a região, porque vem de avião, desce lá na empresa ou fica na reserva da própria empresa, e não vem conhecer as periferias da cidade, as situações de quem está acampado, as margens das BRs, nesse calor escaldante que vocês tiveram a oportunidade de ver, como a região é quente. E imagine você, pessoas, famílias inteiras, crianças, idosos, embaixo de uma lona, nesse sol escaldante, né? As pessoas não estão brincando, não estão lá porque acham bonito ou brincando, porque a situação é muito horrível, é muito dolorida. Então, eles estão lá, buscando o sonho, querem um pedaço de terra, apenas para alimentar os filhos, para plantar e colher. Eles não querem muita coisa. E isso foi tirado deles, porque a maioria deles viviam na terra de alguma forma. Estamos perdendo? Bora. Ai, sacou! Então, a gente fica, às vezes, fica desempregado nas ruas, muito desempregado na rua, passando por necessidade, entendeu? Quem mora de aluguel não tem dinheiro para poder pagar aluguel e acabamos vindo para debaixo do barraquinho de lona. Morar e sobreviver aqui dentro. E é o objetivo nosso aqui, é conquistar uns pedacinhos de chão para poder plantar e produzir, mostrar para nosso povo lá fora que não está aqui dentro junto com nós, para a sociedade, que nós somos capazes de plantar e colher, só basta nós ter terra. E por que agora ela se acha que é a dona das terras todas, que não pode ceder um pedaço para a gente, assim, as hectares que deve ser feita para a reforma agrária? A raiva que a gente tem é disso, porque ela, com tudo que ela, com todo o poder que ela tem, ela poderia se sentir também um pouquinho, dar um pouco, que a gente dividir o pão, né, não? Todo se alimenta. E ela não, ela só quer para ela. Ela tem raiva da gente que é pobre, né? Que, um modo de dizer, né? Que diz que a gente é pobre, né? Que pobre, pobre não tem valor, mas temos. Cortando o broto de eucalipto para plantar. Botar fogo e plantar, né? Plantar feijão, milho, tudo quanto é coisa assim para a gente comer. Que o eucalipto não, ninguém come, né? Só isso. A minha dor, Léo, mas a Catarina, neste momento que eu sinto agora, que eles me fizeram uma promessa. Eles falaram assim, eu lembro como hoje ele falou no escritório: Dona Gilda, nós estamos comprando sua terra, mas todo tempo que a senhora precisar de um emprego para seus filhos, nós estamos ali para dar um emprego.
nós não vamos deixar a senhora sem seus filhos, sem um emprego. Mas não foi, a promessa deles não foi cumprida. Então é isso que eu fiquei, eu digo, por quê? Quando eu procurei eles, eles disseram que não, porque eles já tinham uma equipe de fora que vinha para trabalhar na firma com experiência, não tinha possibilidade de botar os baianos que tinha aqui no Brasil. Aí eu falei assim, mas você não comprou de gente de fora, você comprou dos baianos. Então nós saímos da terra vendendo para vocês, sim, mas vocês jurando que ia dar um emprego para a gente. Nós já tem emprego. E por que que hoje eu te procuro para um emprego para um filho e você disse que não tem chance, não tem possibilidade? O menino tem o segundo grau, estudou, ele disse, agora está completo, vamos ver mais tarde. E vem sempre assim, a gente vive sofrendo por causa disso. Aí vem as revoltas. Vem a sofrimento por causa que eles prometem a mentira. Da parte deles, que é que não, que está tudo bom, que tudo que foi prometido, que eles fazem, acontece e é verdade. Sim, pode até ser em alguns municípios daqui da região, mas tipo assim, na forma mais transparente, não na forma mais apagada daqui, eles esqueceram, abandonaram a gente de tal forma, né? Na época, quando foi a região que foi a época que tinha pegou uma parte de fogo num certo determinado local, e aí ficou um pedaço de mata. Aí ele falou comigo se eu poderia queimar aquilo ali e depois eu destruir, mas que não pudesse nada ser falo em... que foi por eles que tipo assim que mandou que tal que não poderia por causa que dá problema e tal essas coisas, e aí eu tudo bem, aí me deram forma de como fazer isso aí e tal, e aí eu peguei e aconteceu isso aí, né? Queimou um pedaço de mata, que o fogo pegou fogo e aí derrubou as árvores secas, caiu no chão e foi isso aí. Aí chegaram depois, passaram o trator e botaram tudo e botaram o eucalipto. É. E aí foi isso. Essa é a história. E o demais é isso aí que tá aí, né? O rio, tudo e acabou tudo. Né? É, só isso. O resto. Enfim. Não temos essa é a verdade. Tá eu aqui, a minha mãe, né? Que tá aí de prova de tudo isso aí, né? In deze regio waar we nu zitten. Hebben we ongeveer 550.000 hectare van eucalyptusplantages. Gelijktijdig hebben we een enorme vraag om landhervorming. Hè? Heel veel mensen zonder land. Dus het is, de ervaring is dat die bedrijven, in het begin waren ze absoluut niet bezorgd om al die problemen. Het was ook militaire dictatuur, dus de militaire dictatuur heeft heel erg meegeholpen. Dat ze op een heel gemakkelijke manier aan die grond konden komen. En de mensen werden gewoon van hun land afgezet. Tegenwoordig hebben we democratie. En is dat wat moeilijker. Hè? Maar het proces gaat eigenlijk gewoon door. En de bedrijven proberen op allerlei manieren zich als sociaal verantwoordelijk, hè, als milieuverantwoordelijke bedrijven af te schilderen. Maar het blijft eigenlijk een hele primitieve, koloniale manier van je... Je hebt heel veel grond nodig, dus die, en het liefst zo dicht mogelijk bij de fabriek. Dus die grond die wordt op allerlei manieren geprobeerd bedrijven aan die grond te komen. En dan maak je een product, hè, op een hele winstgevende manier en dat stuur je allemaal naar het buitenland toe. Net als vroeger met de suiker en de koffie. Quero dizer para você o seguinte, porque na época eles plantou eucalipto aí, achou por bem que lá, o que eles se plantaram lá não estava prejudicando nós que estava ao redor da nossa aldeia, ia plantar eucalipto aqui. Aqui é do que vocês estão vendo aqui, ó. Porque até minhas criação, meus meninos que conviviam aqui, que aqui é a extrema aqui, eles botaram veneno aqui. Ele não respeitou o ser humano que convivia aqui, a minha família, meus meninos, e minhas criações, eles botaram veneno aqui, acharam por bem.
de plantar o eucalipto aqui. E aí nós juntamos a comunidade aqui, que nós achamos que era um abuso demais, uma falta de respeito. E aí juntamos a comunidade e peguemos burdum, arco e flecha e fomos para lá e botamos eles para correr, porque senão eles iam plantar o eucalipto aqui na frente de nossa casa. Aí quando... Porque antes a gente andava aí, a gente comia coco, bebia água de coco, comia abacate, fruta, laranja, jaca. Antes deles plantar essas árvores aí a gente agora, a gente anda aí dentro, não topa nada disso, eles derrubaram tudo. Os peixes agora ficou difícil da gente achar, caçar, né? De primeira a gente caçava, achava caça fácil. Agora com esse eucalipto aí, nem cobra anda dentro. Aí fica difícil no meio da gente sobreviver. Porque antes, você sabe mesmo disso, que o índio vive da caça e da pesca, né? A gente só vivia da caça e da pesca. Quando a gente tinha um meio assim de arrumar algum recurso para comprar algum alimento fora, a gente comprava, mas se a gente não tem todo dia, né? A gente tem que sobreviver da natureza, de onde veio os pataxó, né? Aí é onde que não tem mais, a gente tá aqui preso. É isso mesmo. Aí depois que eles plantaram os eucaliptos, aí começou a jogar veneno, jogando veneno. Antes deles plantar os eucaliptos, a gente até tomava da água, porque não era poluída a água, né? Aí depois que eles plantaram, que começaram a bater veneno, e aí de vez em quando chove, aqui na Bahia que chove direto, e aí a gente tem medo. Até de beber da água mais, que a gente joga veneno, né? A água totalmente tá poluída, né? E a água diminuiu muito. Agora só tem mais é lama. Isso aqui não é normal. Percebe? Ó. Você vê as manchas na água, né? Se você percebe, você dá uma olhada, a água ela tá cheia de manchas. Isso é uma nata. Um lugar onde a água dá uma parada, isso é mais concentrado, essa mancha. Nós não sabemos o que é isso. E não adianta você pedir uma análise, porque aqui é tudo muito manipulado. A monocultura do eucalipto aqui ele tem essa função. Eles conseguem lubrificar todo mundo. Corromper o sistema, aí vem e faz análise de água, diz que a água está correta, se você faz uma pesquisa, eles acham que não está correto, se vem uma certificadora aqui, eles não olham esses lados, eles só vê o interesse do capital, só vê o interesse da empresa da monocultura da celulose aí, entendeu? The eucalyptus trees are sensitive, we can avoid to apply eucalyptus leaves. That's the reason the workers apply herbicide direct on the weeds. So it's a very safe operation. We have no problem with environment. We realized tests, experiments, analyzing soil, water close to stands, and we never had problem. To be a benchmark in sustainability is a way that you build according to the step you do. Step by step, you are building the way. So this is a challenge. What does it mean? What we have to do to be this? Where we want to go? What kind of challenges we face to be this benchmark in sustainability? We know that it means we don't want to do business only in a cost way, a good price, low cost, good performance in financial issues. But it
challenge us to develop environmental behavior, social behavior, and we have to hear a lot from the stakeholders to understand not only our point of view, but their point of view. Because to become a benchmark in sustainability, sometimes it is not according to our idea. Sometimes it's against our idea of sustainability. Aqui nós temos na justiça comum, ó, são ações, ó, contra a Vera Cell. Nesse primeira coisa nós levantamos 41 ações, mas tem muitas ações que estão de fora. Que tipo de ações são essas? Aqui tem ações criminais, tem ações civis públicas, tem ações de execução, o município tem números, todo tipo de ações. Essas daqui estão generalizadas, mas não corresponde a todas as ações. Aqui nós tivemos um caso recente que estava tramitando na Câmara de Vereadores um projeto de limitação de eucalipto, de limitação do plantio de eucalipto. Foi o que a Veracel fez, colocou seus prepostos para contactar com os vereadores para fornecer propinas. Então, um projeto que já tinha sido votado e aprovado na primeira votação, onde limitava o plantio de eucalipto aqui, na segunda, depois dessa cooptação, ele foi rejeitado. E depois um vereador, o senhor Moacir, veio a declarar, tem um procedimento inclusive aqui, que ele foi procurado com a proposta de receber benefícios, ele, para contactar outros vereadores para votar contra o projeto. Então são os métodos que a empresa usa, comprando secretários, comprando vereadores. Verde e amarelo é a cor do meu Brasil. Verde e amarelo é a cor do meu Brasil. E a terra dos Pataxó, a Veracel quer destruir. A terra dos Pataxó, a Veracel quer destruir. A Veracel quer destruir com uma nova plantação. A Veracel quer destruir com uma nova plantação. Nós sabemos que o eucalipto não é fruto do Brasil. Nós sabemos que o eucalipto não é fruto do Brasil. Essa é a música que a gente fez sobre o plantio de eucalipto. E eu esqueci de falar meu nome também, né? Meu nome é José Fragoso. Viu? Cacique da aldeia Tibá. FSC is ontstaan in 1993, op internationaal niveau opgericht in Canada door actoren uit de drie sectoren, zowel ecologische organisaties, milieuorganisaties, dan actoren uit de sociale kant en uiteraard ook economische vertegenwoordigers uit de bosbeheer, houtbedrijven en papierbedrijven, met eigenlijk één doel, verantwoord bosbeheer wereldwijd nastreven. En dat uiteraard als reactie op de wantoestanden die in de bossen zelfs vandaag nog steeds aan de gang zijn. Gigantische ontbossing en slecht bosbeheer. Bijzonder in de tropen, maar niet enkel daar. Eigenlijk op mondiaal niveau zijn er nog wel problemen. En op mondiaal niveau kan het bosbeheer verbeteren. De FSC heeft daarvoor een systeem van boscertificering, waarbij bossen die volgens strenge criteria beheerd worden, gecertificeerd kunnen worden. En eens gecertificeerd kan het FSC-hout op de markt komen en als FSC-gelabelde producten uiteindelijk de klant bereiken. En het doel is dan uiteraard om door de vraag naar FSC-gelabelde producten te stimuleren, dat er meer en meer vraag komt naar duurzaam bosbeheer en dat meer en meer bosbeheerders overal in de wereld eigenlijk gestimuleerd worden om een bos duurzaam te beheren. Eu cobro muito porque eu não vejo nada de fruto para os bichos comer. Onde eles falam que eucalipto é floresta, eu não acredito, porque uma floresta que não dá fruto,
para mim não é floresta. Tá aí tudo limpo aí, ó. Qual o bicho que fica aí? Onde não tem nada o que comer. Nem passarinho faz nenhum nessas árvores. Que eles falam que é floresta. Então. Em 2007, né, depois de a gente questionar, a gente recebeu esse material do FSC. Da própria Veracel, aliás, desculpem. Está aqui Veracel. Certificação FSC. Saiba mais sobre esta conquista da qual você já está participando. Né? Uma coisa bem, bem prepotente. Bem a cara da Veracel, né? Antes de fazer o processo, ela já disse que a gente está participando. A gente não foi consultado se a gente quer participar, mas a gente já está participando, né? E já afirma que é uma conquista. Então, ela já tinha certeza de que ela ia se certificar, de que ela ia adquirir o selo. Pelo menos no meu entendimento é isso. To us, the certification give us a way to consider stakeholders' point of view, environmental issues, social issues, legal issues, economical issues, natural, and different point of views that show us the first step to get the way to be benchmark in sustainability. Para mim não merece, porque isso aí é só para enganar, para quem não conhece, porque não é, é fácil, tá no papel que, né, a gente tem que dizer que o branco só acredita se tiver escrito, mas esse que tá no papel, isso é mais só para enganar a gente, porque muitas coisas que tá no papel, eles não cumprem. Que nesse selo está dizendo que está beneficiando a comunidade indígena. Não é verdade. Não tem esse benefício para nós. O FSC contratou uma empresa chamada SGS, né, que é a empresa certificadora. Aí quando nós soubemos, a gente mandou uma correspondência dizendo que queria tinha algumas coisas para apresentar à SGS. Né? Aí ficava, marcava, não podia, marcava outro dia, não podia. A gente mandou uma carta para o FSC, contando todo o histórico, o que estava acontecendo aqui, e os desmandos da empresa. Aí, quando o FSC se prontificou a ter uma conversa com as organizações, não foi só o CEPEDES, mas todo o Fórum Socioambiental, da qual participa cerca de 40 entidades, todas aqui do Extremo Sul, né? Sindicato de Trabalhadores Rurais, Sindicato de Bancários, Centro Agroecológico Terra Viva, instituições indígenas, o CIMI e outras organizações que fazem parte desse processo. Quando a gente estava nessa negociação com o FSC dessa conversa, a gente já recebe um e-mail dizendo que a Veracel já tinha recebido o selo. Ora, quem dá o selo? É o FSC ou o SGS? E quem avalia isso? Por isso que eu estou dizendo para vocês que a gente chega à conclusão que esse selo é feito, serve apenas para enganar as pessoas do norte, né? Dizendo que está comprando produto bom, produto limpo, né? Vocês do norte estão sendo enganados. Nog FSC België, nog FSC International is eigenlijk zelf verantwoordelijk voor de controles op het terrein, in het bos of bij bedrijven in de verwerking. Die taak is eigenlijk uitbesteed aan onafhankelijke certificeringsbureaus. Uiteraard ook een kwestie van capaciteit, maar ook van geloofwaardigheid. Mocht FSC zelf bossen gaan certificeren, dan zou je daar direct een link tussen de twee hebben en dat zou een conflict of interest kunnen zijn. Nu, die certificeerders die job voor FSC mogen doen, die moeten uiteraard voldoende capabel zijn. En dat is één
taak van FSC International om ook voor hun de spelregels te bepalen van welke capaciteit moet je hebben, hoe ga je bosaudits doen. Er bestaan heel veel regels voor. E quando as empresas de certificação elas vêm fazer o trabalho de vistoria das diversas áreas de plantio, a empresa, geralmente as empresas de plantio de eucalipto, elas conduzem as pessoas que vêm fazer as pesquisas e levantamentos por estimativa. Então, se nós temos 1000 áreas plantadas, eles escolhem uma ou duas ou 10. E dessas 10, eles vão buscar quais? Aquelas que melhor se adequam ao princípio da sustentabilidade, né? Então, este é um grande problema. É a continuidade da maquiação, de um mascaramento da nossa realidade. Isso, eles não vêm para fazer. Em um ano e meio, o processo de certificação da Veracel teve 8 auditorias externas, quando o normal seriam 2. Né? E essas 8 auditorias ocorreram porque, como houve essa dúvida, como algumas ONGs internacionais levantaram essas questões, até porque estava se discutindo a certificação ou não de florestas plantadas dentro do FSC, e Veracel era o case do momento, e um case importante, né? Então nós viramos um case, né? Razão pela qual a certificação da Veracel é tão sólida, mas é tão sólida que ela conseguiu passar por todas essas auditorias. Bom, o resumo de tudo isso é que não só nós nos certificamos, como tivemos a manutenção do certificado, como ano que vem vamos para a recertificação, porque o certificado vale por 5 anos, né? Por uma única razão, porque a Veracel cumpre rigorosamente todos os princípios, todos os critérios, todos os indicadores do FSC. O primeiro deles é a lei. O Ministério Público foi consultado pela empresa SGS? Não. Nunca houve nenhuma dessas empresas aqui consultando o órgão do Ministério Público, nem qualquer órgão sério. Se a consultasse, ela viria. Não é interesse dela consultar. Nós sabemos desses órgãos que chegam aqui, dessas auditorias, é tudo a porta fechada, acertando com eles lá. Nenhum vem porque sabe que se vier vai encontrar. Mesmo porque já está tudo ventilado nos jornais. Já é de conhecimento notório, está nos jornais, o que é que tem. Caberia eles vir procurar certificar aqui no órgão do Ministério Público o que tem. Porque de informação que tem, já foi ventilado em todos os jornais, que o Ministério Público tem ações criminais, que o Ministério Público tem ações civis, que lá na Justiça do Trabalho tem inúmeras ações trabalhistas. Está tudo ventilado, é só pegar e vir certificar. Nem se menciona em qualquer relatório de alguma auditoria dessa o número de ações do trabalho. Nem se menciona que tramita contra a Veracel uma ação na Justiça Federal por invasão de terra indígena. Zij heeft zich zodanig georganiseerd dat het bedrijf wat de certificatie doet een absolute macht heeft om de certificatie te doen zoals ze dat het beste denken dat het zou moeten. Ze worden betaald door het bedrijf en ze kunnen dan dat zegel geven zonder dat FSC daar eigenlijk zelf veel invloed op heeft. En ik weet dat binnen FSC zitten niet alleen bedrijven, maar er zitten ook heel veel niet-gouvernementele organisaties en er zitten serieuze organisaties. En je beseft dan eigenlijk in de praktijk dat die heel weinig invloed hebben op zo'n heel proces. From the beginning, Fern was very skeptical of FSC becoming involved in the certification of large-scale timber plantations because of the significant negative social and environmental effects that those large-scale plantations have. And we see that the problems that are part of those plantations are not significantly well addressed or improved to justify the
issuance of FSC certificates in almost all the cases where FSC has certified large-scale timber plantations today. It's not just an issue of one problem plantation in Brazil, it's an issue of too many problem plantations in Brazil having an FSC certificate. In addition to the FSC certified plantations in South Africa, in Swaziland and in other places that also have the same problems that continue. Eigenlijk een heel ander model hebben om de regio te ontwikkelen dan die grootschalige monocultuur totaal gericht op export. En voor papiergebruik, wat een papiergebruik is die in onze ogen excessief is, overdreven. De Europeanen in het algemeen gebruiken ongeveer 7-8 keer meer papier dan de Brazilianen. We need to reduce our consumption of paper drastically to start with. And we certainly cannot assume at the current state that an FSC-certified paper is a paper that does not cause social and environmental effects. An FSC certainly needs to get back to a situation where people don't have to worry or to ask themselves, if I buy this piece of paper, am I buying into destruction? Deus é de misericórdia, prometeu que ia enviar. Por isso Deus enviou Jesus, foi pra morrer na cruz em nosso lugar. Ele é Jeová Jirê. E Deus é Jeová Jirê, ele é. E Deus é Jeová Jirê, o Pai de Jesus Cristo de Nazaré. Essa música é nossa, quer que eu cante mais uma da nossa autoria também?